you stand in the bow, not making a sound, and turn to the dwarves perched on the enclosure gate of the buses. There is the sound of crow bait. Sistema de prudências e cautelas, de paninhos quentes para tudo, de nada serve. É nefasto, pois parece mostrar ou falta de direito ou medo. O que é pior, principalmente num país em que, desgraçadamente, é o medo que governa.